E aí galera, beleza? Meu nome é Mestre Isk, tô trazendo mais um vídeo aqui para o canal e dessa vez galera jogando Beyond Reality Divergence. Galera, tem muita novidade aqui. Bom, eu joguei bastante em off aqui, beleza? E aí galera, as estações foram passando, atravessamos o outono e olha lá galera, olha o mar lá atrás. Tudo congelado. É isso mesmo, estamos no inverno, galera. Bom, além disso, deixa eu contar um pouco o que aconteceu e até porque demorou um pouco a sair vídeo do Beyond the Reality, né? Surgiu uma atualização do modpack, beleza? Aí eu botei para atualizar, pensando que talvez pudesse ter melhorado um pouco mais a otimização do modpack e tal, né? Mas, galera, quando eu atualizei, não queria abrir esse mapa aqui. Nossa senhora. Aí eu fiz um downgrade, certo? Voltei para a atualização anterior. E aí continuou não abrindo o mapa, beleza? Aí o que que rolou? Eu resolvi testar, não sei por quê, trocar o minimapa, galera. Então vocês veem ali no canto superior esquerdo, né? Que agora a gente está com o Voxel Map, ó. As cores dele são melhores do que. Tô menos bugada, né, do que o Journey Map. Mas o ruim dele, galera, é que a gente não consegue mais passear pelo mapa, né? Eu não consigo mexer o mapa sem andar, né? Mas beleza. O que que eu fiz também, galera? Eu andei bastante, explorei para lá, aproveitei que o mar tá congelado aqui e aí fica fácil, né, caminhar, atravessei aqui, encontrei uma outra área lá. Certo? Até tem uma ligação se der a volta aqui, beleza? Mas eu fui pra cá, ó, vocês veem aqui, templo feito, certo? Achei mais petróleo pra lá. Ali tem uma mina abandonada que eu achei, explorei bastante, minerei bastante, galera. Mas eu andei, fiz mais três templos daqueles, certo? Os três foram iguais aos que a gente, os que eu já mostrei em vídeo, beleza? E aí, galera, eu consegui um total de 12 daquela. Dessa moedinha aqui, né? Expeditio Memento, certo? E aí, galera, liberei aqui quase todas já das bases. Então falta uma, duas, três, quatro para conseguir liberar todas aqui. Então, mais dois templos desses, né? Porque a gente acha dois a três em cada templo, eu consigo, beleza? Outra coisa que eu achei que vai ajudar muito, galera, é aqueles spawn de bruxa. Que forma tipo um Stonehenge, né? Um círculo de pedra com dois spawns de bruxa. Tá logo do outro lado aqui desse mar, né? Desenho 280 blocos. Então, galera, ó, fonte de redstone. Porque agora, galera, no vídeo de hoje, nós vamos entrar nos mods técnicos. Bom, o que mais que eu fiz aqui, pessoal? Ó, já tô plantando aqui, né, uns cactos para fazer. Mexer com os pipes do Buildcraft, certo? Fiz essa plantação e fiz essa outra área aqui, galera. Né? Fiz essa outra plantação. Ah, olha só que interessante. Aqui, galera, acho que como tá muito frio, tá vendo? Ó, primeiro, não é difícil crescer. Demora demais a crescer isso aqui, certo? E de vez em quando, galera, dá essas, como se fossem umas ervas daninhas, né? Umas plantas ressecadas aqui, olha só. Enfim, mas eu fiz essa outra plantação aqui, beleza? Pra isso aqui, galera. Carrots. Isso aqui é mato, eu acho. Deixa eu ver o que é isso. Não plantei nada aqui. Ó. Isso é tipo um mato que cresceu aqui, ó. Pois é, no ideal aqui eu queria fechar tudo de vidro, galera, mas demora muito, tá? Bom, depois eu dou uma limpada, ó, isso tudo aqui é mato, tá vendo? Mato que cresceu aqui, olha só. Eu fiz essa área aqui, certo? Já ampliando. Fiz essa área aqui, galera, acho que não mostrei aqui, né? Aqui, ó, já a porta do Malice's Door.
tava testando, brincando com algumas coisas aqui, certo? Opa, como é que não é aqui? Eu fiz essa área aqui, ó, pra ser a nossa área de mexer com o Buildcraft, beleza? Então aqui vai ficar as máquinas, laser e tal, e aqui embaixo a ideia é ficar a geração de energia do próprio Buildcraft mesmo, tá? Que é o que nós vamos fazer hoje, agora, daqui a pouco. Deixa eu mostrar mais novidades. Na verdade, não. Vocês veem assim que eu tô mexendo aos poucos aqui na base, tá? Fiz essa porta aqui também do Malin's Door. Ela não combinou muito bem, não, mas eu fiz mais para testar, ver como é que era. Olha só, galera, o Malin's Door é muito legal, né? Bom, e o que é que pega pra hoje? Acho que eu falei tudo. Ah, falta só mais uma coisa, galera. Descobri aqui, ó, como que a gente faz pra saber qual estação que tá, ó. O mesmo esquema daqui, certo? A gente pega esse, faz esse negócio de estação e coloca no item frame. Então, vocês veem ali em cima, ó, lá, tá vendo? Como é? Current season, né? Tipo, estação atual. É winter, que é inverno, né? Bom, beleza. O que é que pega pra hoje, então, galera? Pra hoje, nós já vamos vir aqui. Ó, vocês veem que eu já fiz um Steel Generator aqui, beleza? Vamos fazer mais três pistões aqui. O crafting do pistão, galera, aqui tá mudado. A gente precisa de um Iron Tog Rod. Então, beleza, a gente faz três aqui. Beleza. Aqui, eu vou fazer mais um Steel Engine. Beleza. Tá. Aqui, galera, eu vou fazer dois desses Redstone Engine, né? Aproveitando. Oba, ativamente. E aqui, pessoal, eu já deixei pronto também uma pump, beleza? Bom, o que que falta agora? Falta agora a gente fazer o... Deixa eu pegar aqui. Buildcraft. Beleza. Falta agora a gente fazer aqui, ó, a mesa. Assembly Table, certo? Então, vamos lá fazer uma dessa aqui, assim, uma, beleza, coloca ela aqui, vem com pedra, aí vem com iron, depois o gold, opa, no lugar certo, né? Opa, mais ativo, gente, e faz uma de diamante, bota ela aqui, bota esse aqui, confere o crafting novamente. Tá. Redstone no meio e obsidian dos lados. E temos nossa assembly table. E aí, galera, eu vou fazer dois lasers aqui. Os lasers aqui são muito caros, né? Para esse modpack, certo? Porque diamante, galera, é, ó, para vocês terem uma ideia, olha o tanto de minério que eu consegui, certo? Ó, ainda tem aqui muito ferros para cozinhar, tá? E aqui, ó, carvão, que também é algo difícil e tal, né? E diamante, galera, eu consegui 20 diamantes só. É, então é muito difícil diamante aqui nesse modpack, certo? Então vamos fazer só dois lasers. Bom, agora, galera, deixa eu ver aqui se dá pra fazer os tubos com... É, tá, beleza. Só que eu vou fazer o seguinte. Vou fazer com stone aqui, tá? Os tubos. Coloca stone aqui. Beleza. Faz 16. Tá bom. Precisa de duas alavancas também, né? Aqui, beleza. Então, galera, eu tava até dando uma olhadinha, porque eu... Tanto tempo que eu não mexo com a geração de energia do próprio Buildcraft, que eu já nem sei mais direito como é que funciona. Mas aqui, eu vou querer colocar os lasers pra cá, pra esse canto, beleza? Então, eu vou gerar essa energia por aqui. A gente coloca aqui, né, carvão ou balde de lava ou qualquer coisa que queime, certo? Deixa eu transformar tudo aqui, galera. Todos esses em tubos de energia. Não?
Tem que ser de madeira aqui. Tá. Então a gente vai passar eles por aqui, talvez. É, acho melhor. Vamos passar eles por aqui. Fazer os de madeira aqui, galera. Vamos lá, faz assim, duas madeiras, vidro, beleza, coloca dois aqui, vem aqui. E aqui, galera, eu não sei se demora muito a fazer aquele negócio, aquele tech augment, né? Pra gente conseguir liberar os outros. Ó, vamos colocar assim. Tá bom? Se eu colocar aqui, eu consigo colocar aqui? Não. Aqui. Vamos colocar assim por enquanto. Vamos colocar essa assim no table aqui. Agora eu não sei, galera. Realmente não tô lembrado se esses engines do Buildcraft explodem. Realmente não tô lembrado. Mas vamos ver o seguinte. Vamos pegar carvão. Vamos colocar aqui. Quero 20, fazer 20. 20 desse cara, beleza. Vamos colocar aqui. Oito em cada. Beleza. E aqui a gente coloca sinal de redstone. Só 10 RFs por ti. Nossa senhora, galera. Agora vamos ver lá em cima como é que tá. E aí? Não vai fazer? E aí? Mas galera, eu vou ver o que tá rolando aqui e já volto aí, beleza? Aqui, galera, ó. Faltava selecionar, né? O que a gente quer, tá? E assim que eles chegaram em 10 mil, ele começou a funcionar aqui. É, e vai demorar muito, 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 porque só 20 RFs, né, galera? Muito pouco, mas é o que tem para agora. E o consumo aqui. Galera, voltando aqui, eu tinha esquecido que tinha que colocar um baú aqui do lado, ó. Quase que eu perdi o chip. Bom, fez um até agora. Mas eu fui ali, fiz mais dois Steel Generators, né? Para agilizar um pouco o processo. Enquanto isso, galera, eu queria mostrar aqui, na verdade, que eu esqueci de falar, ó. Vocês viram que eu já fiz um set completo, né, de armadura de Mana Steel. Além disso, galera, já fiz um Band of Mana, certo? E fiz aqui, ó, o Ring of Mantle, que faz a gente minerar mais rápido, né, da Haste 2, um Magnetization e um Sojourner Session. Os craftings, galera, nem quis mostrar porque os craftings estão normais aqui, beleza? Tá vendo? Nesse modpack. Então, eu nem quis ficar mostrando muito, não, tá? Mas aí, vou esperar aqui agora e volta aí, beleza? Galera, voltando aqui, tá acabando o último chipset. Beleza. E aqui, galera, ó, já fiz 20 engrenagens de ferros e 20 rods aqui. E vamos fazer, então, os 20
Tech algo deles. Bom, quero fazer os 20 aqui para já começar a liberar os mods aqui, beleza? Eu só ainda não sei. Para que lado ir, galera? Isso aqui é interessante. É um mod. Esqueci o nome dele agora, mas ele é a sequência daquele Modular Furnace, né? Agora ele, na verdade, ampliou, então ele já tem um crusher. E sempre nessa concepção de ser modular, né? Então você. São estruturas multiblocos e tal. Não sei direito mexer com ele. E do lado de cá tem um Railcraft, galera. Mas eu tô achando que eu vou vir pra cá primeiro pra pegar o Forestry pra fazer farm de madeira, galera. Pois é. Já que nesse início, toda a energia, tudo até agora, né? Tipo, desde a mana até aqui, e das minhas fornalhas, tudo é a partir do charcoal. Então, eu acho que o Forestry, esse caminho no início seria mais interessante. A hora que tiver a farm de charcoal, aí vem pro Railcraft e aí libera o imersivo. Galera, ficou pronto os 20. Mas que achei uns bichos no caminho pra cá. Bom, technical pra cá, beleza. Vamos lá, galera, vamos pegar esse daqui primeiro, certo? Que é bom que eu me forço a aprender esse mod até o próximo episódio, né? E aí eu falo dele pra vocês, beleza? Tá, temos que achar a porta marcada com tijolos. The Black Area. Aqui. Porta com tijolos. Não. Bom, vamos lá. Vamos fazer manual submit, beleza. Agora vamos ver aqui onde é que abriu. Onde é que abriu? Ahá! Isso aqui são tijolos? Bom, beleza, galera. Beleza, beleza, beleza. Ó, vamos dar uma olhada aqui. Modular. Modular. Não é esse. Acho que é esse aqui, é Modular Systems. É isso mesmo, galera. Também tem fornalha, crusher, generator. Redstone output, redstone flux power bank. Ah, tem baterias também. Muito bom. Muito bom, muito bom. Tá. Bom, pessoal. Eu vou terminando esse vídeo por aqui, beleza? Espero que vocês tenham gostado, né, das melhorias na base, das ampliações, dos cômodos e tal. Eu tenho muitos planos, galera, para aquela base. Eu acho que ela vai ficar muito legal. Ela tá ficando do jeito que eu imaginei, certo? Mas ela ainda vai mudar bastante. Bom, esse vídeo vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. E deixa um comentário falando, né, por que gostou, dando dicas e tal. Galera, sempre ajuda demais. Se você não gostou, deixa um comentário também falando por que não gostou, que ajuda demais a melhorar o canal, beleza? E a gente se vê então no próximo vídeo. Valeu!